Pessoal, sejam bem-vindos à nossa reunião, Dr. Nestor de Barros 2022. Eu sou Érica Endo, médica assistente do INRAD HCFM-USP. Só queria fazer um lembrete: nossa reunião é interativa. Então, nós incentivamos a você que abra seu microfone, faça comentários, perguntas e participe. E você também pode rever as reuniões gravadas no YouTube. Por isso, faça sua inscrição no canal, dê o like e clique no sininho para as notificações. Hoje nós temos uma convidada especial, que é a doutora Gabriela de Freitas, que é médica do Departamento de Mastologia do ICESP, do HCFM-USP, mestre em ciências pelo Programa de Obstetrícia e Ginecologia, e ela vai falar sobre um tema super interessante, que é o nível sérico da proteína de choque térmico 70-KDA, como potencial marcador para carcinoma mamário e sua progressão. Então, hoje vai ser um brainstorm total, pessoal. Com vocês, então, doutora Gabriela. Olá, bom dia a todos. Primeiro, eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui hoje e de falar um pouco sobre o nosso trabalho. Como a Erika falou, é sobre a proteína de choque térmico 70 kilodaltons e a participação dela no carcinoma mamário. Por algum motivo, não estou conseguindo passar para o próximo slide. Vou tentar de novo aqui. Tenta dar o Alt Tab. Aí, Mudou? passou, mudou. Então, bem, como, né, vocês já sabem, né, o câncer, o número de mulheres diagnosticadas com câncer vem crescendo, né, no mundo todo. Atualmente é a segunda causa de morte em mulheres, a primeira é por doença cardiovascular, e o câncer de mama é o mais prevalente, né, dos cânceres entre as mulheres. A Organização Mundial de Saúde estimou para 2020 uma incidência de cerca de 9 milhões de novos casos de câncer em mulher, destes, cerca de 2 milhões. Câncer de mama, com uma mortalidade de cerca de 4 milhões, né, de casos, e destes 684 mil por câncer de mama. No Brasil, da mesma forma, né, o câncer de mama é o mais prevalente e corresponde a cerca de 30% dos casos de câncer em mulheres. O gráfico mostra, né, a alta prevalência aí do câncer de mama, acima, né, dos outros sítios. E a gente sabe, né, que a doença, quando ela é feita o diagnóstico no estágio inicial, tem melhor prognóstico, maior chance de cura, e uma melhor identificação das variáveis associadas ao início e à progressão do câncer de mama traz melhorias, é importante para melhorias na prevenção, no diagnóstico e no tratamento. Então, de onde vêm, né, as proteínas de choque térmico? Elas foram descobertas em 62 por Ferruccio e colaboradores. Eles estavam estudando moscas drosófilas e, por algum motivo, elas acabaram ficando expostas a um tempo maior ao calor. E eles observaram que o calor trouxe alterações para alguns genes, levando à produção de algumas proteínas. E essas proteínas foram identificadas em 74. E descobriram que essas proteínas, elas são essenciais, são necessárias para a sobrevivência da célula quando ela está em situação de estresse. Então, elas receberam o nome de proteínas de choque térmico, porque elas foram descobertas nessa questão da agressão do calor, fazer a produção delas, mas elas, na verdade, estão envolvidas em várias etapas de proteção celular. Então, são formadas por seis famílias, elas são classificadas de acordo com o peso molecular, e elas são responsáveis pela homeostase celular. Então, em condições fisiológicas, elas fazem a organização proteica, elas que montam, né, a proteína na forma tridimensional, elas participam do transporte intracelular, elas fazem parte do reparo e degradação de proteínas alteradas. Então, quando uma das proteínas não é dobrada corretamente, não é formada corretamente, elas fazem o start para a degradação delas. Elas participam, então, na regulação do metabolismo celular, das mitoses e apoptoses. E o que que acontece numa condição adversa? Quando a célula está sofrendo uma agressão, aumenta a produção dessas proteínas, o nível sérico aumenta em duas, três, pode chegar a aumentar 10 vezes.
Para quê? Para proteger a célula. O objetivo é preservar a célula que está sendo agredida. Então, a elevação das proteínas de choque faz com que a célula tolere acúmulo de mutações, ela preserva proteínas que estão com a conformação alterada e ela inibe a apoptose. Então, quando o nível intracelular das proteínas de choque aumenta, é um caminho para o aparecimento de uma neoplasia, porque faz com que a célula, mesmo estando com alterações, permaneça viva e se dividindo. Então, para desenvolver o câncer, a gente sabe que a célula tem que ter uma capacidade de se autodividir, ela fica insensível à inibição do crescimento, consegue escapar da apoptose, ganha uma capacidade ilimitada de divisão, e aí vai estimular a angiogênese e invadir outros tecidos. Então, a proteína de choque a 70, ela faz com que a célula escape da apoptose. E o que a gente tem, né, sobre as proteínas de choque e o câncer? Os estudos que tem na literatura, a maioria deles acabou avaliando as proteínas de choque teciduais, pegando peças cirúrgicas, peças de biópsia, e eles viram que, de fato, tem um aumento das proteínas de choque térmico. E a questão é, quando o tumor é de difícil acesso ou para tentar escapar da necessidade de um tecido para facilitar, para ser menos invasivo, começou a se considerar a avaliação sérica das proteínas de choque térmico. E alguns estudos mostraram que elas também aumentam, no sangue da paciente. Então, com colaboradores, eles avaliaram as HSP séricas em câncer ginecológico. No caso, eles estudaram a HSP27 e eles encontraram, de fato, aumento nas pacientes com câncer ginecológico. Budo e colaboradores, eles observaram a HSP70 sérica em pacientes com câncer de mama e encontraram um aumento da mesma. E eles questionam, né, como um possível teste diagnóstico não invasivo e possivelmente traz a auxilia, né, no diagnóstico desses pacientes. Guinal de colaboradores, eles avaliaram o nível sérico na HSP70 em pacientes com câncer de mama e em pacientes sem, e eles identificaram o aumento da HSP70. E no trabalho deles, um valor acima de 2,4 foi um bom valor de corte para predizer câncer de mama. E aí eles questionam como um possível teste diagnóstico e um possível alvo para o tratamento. Cheng e colaboradores, eles tentaram então comparar a HSP70 tecidual e sérica em modelos de papilocarcinoma em ratos. E eles identificaram o aumento da HSP a partir da quarta semana, né, do modelo e teve correlação entre a sérica e a tecidual. E por fim, Dimas colaboradores, eles fizeram, né, uma meta-análise e eles coletaram aí 23 estudos avaliando mais de 7 mil casos de câncer de mama e o aumento da HSP70 foi relacionado com pior sobrevida livre de doença. Então, o câncer de mama é uma patologia, né, com uma alta prevalência, ele impacta na vida das mulheres, tanto na vida profissional como na vida pessoal. E a gente sabe que o diagnóstico precoce está relacionado com melhor prognóstico, maior chance de cura e também menos gastos, né? Porque daí o tratamento pode ser menos complexo, mais simples. E novos métodos, então, de diagnóstico e tratamento são importantes para aprimorar o diagnóstico precoce. E a proteína de choque e o câncer de mama, a gente viu que tem relação das HSPs com a carcinogênese, e ela, pela literatura, encontra-se elevada em pacientes com câncer de mama. Só que eram poucos estudos, e nenhum feito em população brasileira, e aí mais estudos eram necessários para avaliar, né? A gente quis ver se tinha essa relação. Então, o objetivo do nosso trabalho foi determinar se os níveis circulantes da HSP70 poderiam ser diferentes entre as mulheres com câncer e sem câncer. Foi um estudo exploratório, transversal, analítico, caso controle, ele foi aprovado pelo Comitê de Ética. Todas as pacientes que preenchiam os critérios de inclusão e toparam, aceitaram participar do estudo, assinaram o termo de consentimento. E a seleção de pacientes foi feita entre
setembro de 2017 e dezembro de 2018, sendo as pacientes com câncer de mama selecionadas aqui no ICESP, e os controles vieram do HC. Critérios de inclusão do grupo estudo foram as pacientes com diagnóstico histológico de câncer de mama, não a ausência de tratamento prévio, uma idade entre 25 e 75 anos, a ausência de sinais e sintomas de outras neoplasias. E para o grupo controle, também idade entre 25 e 75 anos, sem sinais e sintomas de neoplasias e também de não ter nenhum antecedente pessoal de tratamento de alguma neoplasia. E dos critérios de exclusão do grupo estudo, presença de neoplasia de mama não carcinoma, a gente excluiu os casos de sarcoma e tumor filóides, e presença de outras comorbidades conhecidas, como nefropatia, hepatopatia, cardiopatia, hematopatias, doenças imunológicas e outras neoplasias malignas. E do grupo controle, a gente excluiu também a presença de qualquer outra neoplasia maligna e a presença dessas comorbidades, né? Nefropatia, hepatopatias, cardiopatias, hematopatias, doenças imunológicas e outras neoplasias malignas. Todas as pacientes, então, a gente era coletado 10 ml de sangue, essa amostra era transportada, né, para o Laboratório de Pesquisa Estrutural e Molecular na faculdade, o LIN58, as amostras foram centrifugadas, a fração sérica foi separada e armazenada, e aí cada amostra foi testada usando um kit de ELISA comercial validado para soro humano. Os dados demográficos e clínicos foram coletados a partir de prontuário eletrônico e os tumores foram classificados, né, o estadiamento, tudo de acordo com os critérios da Organização Mundial de Saúde. Em relação à análise estatística, o teste Mann-Whitney foi utilizado para variáveis com duas categorias, Kruskal-Wallis para variáveis com mais de duas categorias. Foi realizada a correlação de esperma entre HSP70 e as variáveis quantitativas, as características clínicas e demográficas, e os testes foram realizados considerando significativo 5%, P menor que 0,05. Foram incluídas, então, 141 pacientes. No grupo estudo, 76. No grupo controle, 65. 14 amostras sofreram hemólises, né? Então, a gente ficou com 68 no grupo estudo e 59 no grupo controle. Aqui eu vou apresentar os nossos resultados, né? A idade média do grupo controle foi 52 anos e do grupo estudo, 54. Não houve diferença, né, em relação ao índice de massa corpórea entre os grupos. A gente observou que no grupo controle era mais prevalente a raça branca e no grupo com câncer de mama, o nível socioeconômico educacional era inferior ao do grupo controle. E esse é o resultado mais importante do trabalho, que de fato o grupo com câncer de mama apresentou uma mediana superior em relação ao nível sérico das proteínas de choque térmico 70 em relação aos controles, uma diferença estatisticamente significativa. E aí, em relação aos diversos achados, os tumores localmente avançados, eles apresentaram valores superiores do que os de estágio inicial e in situ, apesar dessa diferença não ter sido estatisticamente significativa, dá para ver que o localmente avançado ele foi um pouco superior. Em relação aos achados mamográficos, a única que apresentou maior foram as microcalcificações e teve diferença em relação à presença de assimetria e do tipo de lesão não houve diferença. Em relação aos, né, subtipos, aos achados anatomopatológicos e imunohistoquímicos, nas mulheres com câncer de mama,
O carcinoma lobular invasivo foi o que teve maior valor, não houve diferença estatística entre os subtipos histológicos. A gente identificou, observou que os tumores com grau histológico 3 teve maior, né, nível sérico em relação ao grau histológico 1, com diferença estatisticamente significativa, e também os tumores com maior KI67. Os tumores com alto índice de proliferação celular também apresentaram maior valor sérico de HSP. Não teve diferença em relação ao grau nuclear, invasão anti-linfática, receptor de estrogênio e receptor de progesterona e HER2, entre os grupos. E também em relação ao tamanho, que era uma coisa, era uma achada interessante, não houve diferença entre os níveis séricos e os diferentes tamanhos. Todos os tamanhos foram medidos pela mamografia. Então, o nosso trabalho encontrou que, de fato, os níveis séricos das proteínas de choque se encontraram elevados em pacientes com câncer de mama em comparação com o grupo controle. E esses níveis, eles foram encontrados elevados quanto maior o grau histológico e maior o índice de proliferação celular. As considerações acabam sendo que os tumores mais agressivos, eles acabam tendo maior replicação e isso pode ser um fator de maior expressão das proteínas de choque. E a gente sabe que esses tumores têm maior comprometimento linfonodal e maior capacidade, maior agressividade. Então, a elevação da proteína de choque térmico em mulheres com câncer de mama, ele pode ser um marcador de malignidade. E a HSP70 pode ser uma proteína que participa tanto da iniciação, né, da carcinogênese por bloquear a apoptose, como acaba mantendo a carcinogênese e permitindo essa maior proliferação celular. A associação entre o HSP70 e o câncer de mama, né, como foi exposto, foi relatada em outras populações, e a expressão da HSP70 em tecidos tumorais não é só limitada, né, ao câncer de mama. Tem estudos que já identificaram também pacientes com câncer de colo, um aumento da HSP70 e conseguiram correlacionar com um mau prognóstico. Em relação à proliferação celular e HSP70, Vargas e colaboradores, eles encontraram uma relação de fato entre o aumento da expressão da HSP70 em biópsias de tecido de carcinoma de mama e um aumento do índice mitótico. Porém, Dimas e colaboradores, eles não identificaram relação entre o grau histológico do tumor e a expressão intracelular de HSP70. Então, os adicionais são necessários para determinar se de fato, né, existe essa correlação e se existem variações populacionais ou raciais que influenciam essas associações. Em relação aos receptores hormonais de HER2, Takahashi e colaboradores, eles avaliaram amostras cirúrgicas de tecido de câncer de mama e relataram maior positividade da HSP70 em tumores que eram receptores de estrogênio positivo. Em relação à progesterona, Lazares e colaboradores, eles encontraram uma correlação entre o aumento da HSP70 e a presença de receptor de progesterona. Dimas, eles também encontraram uma correlação entre o aumento da HSP70 e a presença de receptores hormonais. Não foi encontrado correlação com HSP70 e o HER2. No nosso estudo, a gente não identificou diferença entre o HSP70 em mulheres com câncer de mama e expressão de receptor hormonais. Talvez pelo limitado tamanho da amostra, pode ser uma possibilidade para essa diferença. E das considerações do nosso estudo é que a HSP70 está aparentemente elevada no câncer de mama. A literatura mostra uma concordância entre os achados da HSP70 extracelular, né, essa analisada no soro, e a intracelular em pacientes com câncer de mama.
a possibilidade de fazer uma coleta sérica é muito menos invasiva, ela é mais barata e ela aumenta a facilidade, né, para ter acesso a essa informação. E os estudos, eles consideram que pode ser usada tanto como um auxiliar diagnóstico, em conjunto com os exames de imagem, para aumentar né, se é um achado suspeito e a HSP vem elevada, principalmente nos casos que não tem acesso fácil à biópsia, e pode ser uma possível terapia-alvo, já que faz parte dos mecanismos aí de carcinogênese. Existem alguns trabalhos, mais in vitro, que estão testando drogas anti-HSP para ver se de fato conseguem ser alvos para o tratamento de câncer de mama. Então, né, nesta investigação exploratória, os níveis séricos da HSP70 estavam aumentados nas mulheres brasileiras com câncer de mama e houve uma relação entre a concentração destas e as características avançadas do tumor. E são necessários, então, estudos adicionais de HSP70 sérica em câncer de mama para avaliar o potencial de contribuir tanto para o diagnóstico como para o prognóstico e, eventualmente, para o tratamento dessa patologia que é tão frequente em mulheres. E é isso. Obrigada. Gente, parabéns, Gabi. Muito legal sua apresentação. Adorei. Quer clicar para sair, para descompartilhar a tela? Acho que é melhor aqui. Acho que foi. Pode me aprovar aí, Will, por favor? Gabi, parabéns. Foi muito legal a sua apresentação. Adorei. Um tema super diferente, né? É muito legal saber que o HC está participando de estudos muito upfront, né? E que vão revolucionar a medicina, né? Eu acho que isso. Será que é o fim da mamografia de Não, rastreamento? acho que ainda não. Quanto Mas custa? talvez venha para acrescentar, né, os trabalhos. É que câncer de mama, pensando que talvez tenha um pouco mais de informação para ajudar assim a separar mais alto risco, mais baixo risco. Mesmo alguns trabalhos estão vendo para segmento junto com os marcadores, né, morais, de repente é uma possibilidade. E tem alguns estudos que é até da HSP90 para câncer de pulmão, e já tem até droga comercial assim sendo testada para tumores de pequenas células. Estão tentando ver se de fato vem acrescentar assim para o tratamento. É bem interessante. Muito legal mesmo. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você falou um pouco que você achou que esse negócio da gente conseguir identificar o receptor de os receptores hormonais tenha sido por causa da amostra. Você chegou a conversar com o estatístico qual teria sido o tamanho da amostra ideal e qual seria o papel da amostra ideal para a gente saber se isso poderia ser utilizado como exame de sangue para saber quem deveria fazer a mamografia ou não? Assim. O cálculo da amostra, né, do nosso estudo usou aquele trabalho que é o único que tinha um valor sérico para a gente usar, que foi o que viu lá que acima de 2,41 era um bom valor de corte para predizer, né, para diferenciar os pacientes, né, que possivelmente um câncer de mama dos controles. E usando esse trabalho, o cálculo amostral do nosso trabalho era isso, por volta de 120 pacientes, a gente até conseguiu alocar mais para o estudo. Agora, em relação aos receptores, são poucos trabalhos, o N é pequeno, e do número de casos que eles têm, assim, a formação de receptor era tão pequena que não sei te dizer, assim, um N específico Se para. valeria, né? Se Por ser um estudo entende. experimental, assim, a partir dele, talvez a gente consiga refazer alguns cálculos, né? Quanto custa esse valor em laboratório? Você tem ideia do Não preço? Não. sei, não tenho. Entendi. O nosso estudo, ele foi feito, as análises todas foram feitas em parceria com a Universidade de Cornell, nos Estados Unidos, pelo aquele programa da FAPS, de
Medicina Sem Fronteiras. Ah, E legal. então não sei te dizer um kit comercial quanto sairia, não. Entendi. Vou Você pesquisar, Tia, se eu teve souber, eu te falo patrocínio depois. FAPESP? Foi isso que você fez? Não. Isso. Ah, tá, legal. Parabéns, hein? Porque é bem difícil. Gente, só lembrando que isso aqui é uma reunião interativa, todo mundo pode abrir o microfone e perguntar, porque eu acho que o assunto é super interessante. O Chimizo está se coçando ali, que eu acho que ele quer falar. Pode perguntar, Chimizo, e aí depois eu complemento com outras perguntas. Tá bom. Oi, Gabi. Oi, Em primeiro lugar, Chimizo. obrigado. Obrigado por você ter vindo, aceitado o convite. E parabéns aí pela pesquisa e pela apresentação. Muito, muito interessante. Como a Erika já comentou, essa é uma outra fronteira, com certeza, da nossa área de a gente lida com mama. E se a gente for analisar, como que a gente detecta, como que nós fazemos hoje para fazer a detecção do câncer de mama? Você tem que sair rastreando todo mundo, né? Todo mundo, todas as mulheres a partir de 40 anos, a gente começa a fazer, por exemplo, mamografia, e outros métodos suplementares, uma população grande, para ver se a gente acha alguma coisa. Ou seja, assim, intuitivamente, talvez não seja a forma mais eficaz que nós temos, mas é a única, né, que existe hoje, né? O rastreamento populacional. E esse tipo de insights, de pesquisa, para o que a Gabi acabou de mostrar, que ela desenvolveu, mostra, é uma tentativa de você afunilar e talvez você selecionar quem que realmente deve se aprofundar em termos de investigação e pesquisa de câncer de mama. Então, Gabi, minha pergunta é assim, isso aí se assemelharia mais ou menos a uma biópsia líquida para pesquisa de câncer de mama? Entraria no mesmo, na mesma modalidade, Gabi? Eu acho que ela é até um pouco mais fácil, sabe? Porque o kit, ele lê rapidinho, a análise é super rápida e tem lugares que, assim, é feito pelo computador. Então, não sei se dizer de custos, né? Ser um versus o outro, mas eles queriam, assim, os trabalhos, eles queriam tentar achar, assim, como se fosse na linha dos marcadores tumorais, mas uma coisa mais assertiva, mais específica, né? Mais relacionada assim à carcinogênese em si, a um ponto que fosse mais específico. Não, tá ótimo, tá ótimo. E nesse caso também serviria para acompanhar aquelas pacientes que já tiveram, por exemplo, câncer de mama e que ou em algum momento se mostraram metastáticas e que eventualmente se essa proteína começa a subir no sangue, pode ser um sinal de uma recidiva de metástase. Você enxerga também algum Também. papel no segmento dessas pacientes? Sim, também. E também até para talvez decidir quão agressivo você tem que fazer o tratamento, né? Que os trabalhos também mostram que o aumento dessas proteínas são relacionadas com tumores de alto grau, alto índice de proliferação. Às vezes, se a HSP vem acima de um valor determinado, essa paciente recebe, né, um tratamento mais intenso, de repente eles também questionam essa possibilidade do uso para ajudar a definir assim adjuvância. Tá. Bom, Eric, esse que eu tinha perguntar para a Gabi, e mais uma vez, parabéns, Gabi. E isso mostra, eu acho que o papel aqui, por exemplo, nosso como uma instituição educacional, uma universidade, é mostrar esse tipo de novas fronteiras que existem para o diagnóstico e acompanhamento do câncer de mama. Provavelmente deve surgir alguma coisa nesse sentido, são áreas que estão sendo muito pesquisadas, muita verba está sendo investida nesse campo. Então, com certeza, a gente deve ouvir, futuro nem tão longínquo assim, coisas a respeito, né? E para onde deve caminhar mesmo o diagnóstico, pesquisa do câncer de mama. A gente sabe que a gente tem como rastreamento atual não vai durar para sempre e nem deve. A gente tem que ter formas mais eficazes de fazer o diagnóstico de câncer de mama. Érica. É, mas muito interessante essa ideia de comparar, né, a histologia, né, a pesquisa, né, dessas bictas. Acho que tudo isso é uma tentativa de aprimorar, né, tanto o diagnóstico, ajudar a prever, né, antever, de repente, fazer um tratamento
já quando começar a subir, já não recidivar, né? Enfim, não sei. Gente, eu achei o máximo, porque isso daí mostra outras fronteiras de estudo, de... Gente, isso é um estímulo para vocês aí que estão começando na radiologia, porque você vê que a medicina é o máximo, que você está sempre descobrindo coisas novas e coisas que são excitantes, né, de você cair dentro. Eu queria fazer umas perguntas do seu trabalho, porque eu fiquei na dúvida. Você tirou as comorbidades. Por que que você tirou as comorbidades? Pode dar falso positivo? Eu Olha queria que saber sobre isso. interessante. O aumento das proteínas de choque, elas têm alguns estudos na cardio, relacionando com risco de doença cardiovascular, hipertensão descontrolada, hipertensão maligna. Tem alguns trabalhos na neuro que também têm relação, pode ter relação com esclerose, sabe? Lateral amiotrófica. Então, são proteínas que realmente estão estudadas, né? A gente não queria que alguma comorbidade pudesse dar o ser, né, fator de confusão. Então, não teve falso positivo no de vocês, no estudo. Não, os grupos eram bem, bem equiparados, assim, bem semelhantes em relação aos antecedentes. E ninguém que estava com nenhuma paciente com comorbidade descontrolada ou foi incluída no estudo. Bom, é bem legal isso mesmo, porque a gente sabe que às vezes tem gente que pede até marcador tumoral para paciente rígida e às vezes dá alterado. E aí a gente fica maluco para tratar um exame que deu alterado, que não sabe onde é. A paciente faz PET-CT, faz tudo e não tem nada. Então, isso é uma coisa legal para quem estiver assistindo de fora, saber que não é para ficar pedindo, porque é uma coisa nova, né? E isso. Achei muito bacana mesmo esse negócio também da... você correlacionou com os exames de imagem? Eu vi também que não teve comparação com a ressonância, né, para saber os aspectos, né? Foi só mais a mamografia e o ultrassom, né? Porque como a gente tirou todas as pacientes, a coleta foi antes de qualquer tratamento, né? Mesmo as que depois, de repente, iam fazer químio. Então, não tínhamos ressonância dos casos, né? Para fazer esse controle. Não foram todas as pacientes que fizeram. A gente achou que a mamografia era né? Enfim, era um exame mais fácil de acesso. Muito bacana. Alguém tem alguma pergunta para a Gabi? Vocês querem perguntar alguma coisa? Gabi, é um tema tão upfront que eu acho que as pessoas nem sabem o que perguntar, porque a gente, para fazer pergunta, a gente tem que ter noção, né, do que, assim, do que pode gerar de questionamento, né? E vem cá, além de problemas cardíacos e ter relação com câncer de cólon, ela também pode para ter câncer de pâncreas, é isso? Isso que eu queria saber também. Sim, de pâncreas. Não foram, não, assim, não tem muitos sítios estudados, né? Mas por elas fazerem parte desse controle de homeostase, mitose, inibição da apoptose, talvez, se for estudar a fundo os outros sítios, também esteja, possa, né, ter aumento, né, da HSP. E me diz uma coisa, com o fim desse estudo, você vê que tem muito campo ainda para estudar mais sobre essa proteína. E você acabou o mestrado por aqui. Você está animada para fazer um doutorado já com esse mesmo tema se aprofundando? A gente tem, né, essa linha de pesquisa. Uma colega está estudando nos cânceres de ovário para ver, né, se o achado é semelhante, se de fato aumenta. E até surgiu a ideia de fazer, de repente, um score, ver se dosando as outras heat shocks a gente conseguiria fazer, né, sei lá, como se fosse um teste diagnóstico mesmo, né, fazer um score para risco, né. Bacana. Bom, quer falar alguma coisa, Shimizu? Será que a gente vai encerrar a reunião?
Não, o que eu tinha a perguntar, já perguntei, já esclareci todas as dúvidas e a apresentação da Gabi também. Bom, Gabi, então, olha, parabéns novamente pelo seu brilhante trabalho. Olha, achei maravilhoso, achei muito estimulante, né, para quem quer fazer pesquisa e gosta dessas novas novidades. Como diz o Shimizu, né, a ciência é assim, se não muda, a gente desconfia, né? Então, mudar sempre a medicina, os conhecimentos, é muito importante para a gente continuar caminhando para estudar sempre, né? Parabéns novamente, muito obrigada pela presença de todos, obrigada pela participação e até a próxima, Gabi, com mais novidades. Obrigada. Quem sabe mais perto possível, tá bom? Obrigada, muito obrigada. Bom dia. Tchau, tchau. Obrigado, obrigado de novo, viu, Gabi? E não sei se foi eu que falei isso aí, não, viu, Érica? Acho que não foi eu, não. Hã? Mas tudo bem. Não foi sua, não? Tchau, tchau. Então tá, tchau. Eu sonhei. Tchau, gente. Obrigado, Gabi. Obrigada, tchau, tchau.